Antes do relato, vamos a mais um Refletindo com GRP. Um dia, um pai de família rica levou seu filho para o interior com o firme propósito de mostrar quantas pessoas podem ser pobres. Eles passaram um dia e uma noite na fazenda de uma família muito pobre. Quando retornaram da viagem, o pai perguntou ao filho: "Como foi a viagem, meu filho?" O filho respondeu: "Muito boa, papai." Então o pai questionou o filho: "Você viu como as pessoas podem ser?" E o filho disse: "Sim, papai, eu vi." Então o pai perguntou: "E o que você aprendeu?" O filho respondeu: "Eu vi que nós temos um cachorro em casa e eles têm quatro. Nós temos uma piscina que alcança o meio do jardim e eles têm um riacho que não tem fim. Nós temos uma varanda coberta iluminada com luzes. Eles têm as estrelas e a lua. Nosso quintal vai até o portão da entrada. Eles têm uma floresta inteira." Quando o pequeno garoto estava acabando de responder, seu pai ficou estupefato e o filho acrescentou: "Obrigado, papai, por me mostrar o quanto pobre nós somos. Tudo que temos, meus amores e amoras, depende da maneira como olhamos para as coisas. Se temos amor, amigos, saúde, bom humor e atitudes positivas para com a vida, temos tudo. Se somos pobres de espíritos, aí não temos nada." Hoje teremos um relato impressionante, onde o Malupina mudou a vida da nossa escrita e de sua filha, sendo a Lulu Noel Homem. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Thaumata Borges. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que vou contar para você e seus inscritos agora aconteceu comigo no ano de 1995, no interior de Alagoas. Na época do relato, minha filha estava com 5 anos de idade. Eu estava passando por uma situação financeira muito difícil. Estávamos na época do Natal e minha filha, como toda criança, queria um grande presente de Natal. Por mais que eu me esforçasse para dar o pão de cada dia para ela, GRP, já que o pai dela nos abandonara quando ela ainda estava na minha barriga, sim, GRP, após discutirmos muito, ele queria que eu abortasse a criança. Aquele monstro queria que eu tirasse a minha filha do meu ventre. Eu me neguei, claro. Eu não quis tirar a minha filha. Então ele disse que a criança era só minha e que eu iria criá-la sozinha, porque ele não tinha filho nenhum. Mesmo com todos os perrengues, GRP, criei a minha filha com muito orgulho, na labuta. Nada foi fácil, mas tudo foi abençoado por Deus. Na época do relato, eu estava trabalhando em uma fazenda como faxineira e levava minha filha comigo no serviço. Minha patroa se chamava Dona Sebastiana e era uma mulher muito bondosa. Os funcionários da fazenda ficavam ali durante o dia, cada um com a sua função. Quando a tardezinha chegava, todos tinham que ir embora para suas respectivas casas, inclusive eu e a minha filha. Dona Sebastiana cuidava da minha filha como se fosse dela. Enquanto eu fazia o meu serviço, minha filha ficava para cima e para baixo com a Dona Sebastiana, GRP. Elas eram unha e carne. Um certo dia, a Dona Sebastiana disse para minha filha: "Bebel, minha princesinha, o que você quer ganhar de Natal?" Minha filha abaixou a cabeça e ficou com os olhos tristes e disse para a Dona Sebastiana: "Eu gostaria de ganhar duas coisas, mas prefiro não contar para a senhora. A minha mãe é muito pobre, não vai ter dinheiro para me dar. E eu não quero que a minha mãe fique triste ao ouvir o que eu gostaria de ganhar." Dona Sebastiana falou para minha filha: "Eu tenho muito dinheiro, menina, me diga o que você quer." Então, a minha filha disse para Dona Sebastiana que queria uma boneca e um pônei. Eu, que estava no corredor limpando, ouvi toda a conversa da minha filha com a patroa. Então, Dona Sebastiana disse para minha filha:
Bebel, minha preciosa, você quer um pônei de brinquedo? Na hora eu arregalei os olhos de RP. E a minha filha disse para Dona Sebastiana, toda de vincha vida: não, eu quero um pônei de verdade. Dona Sebastiana sorriu e disse para minha filha: você gosta muito de animais, não gosta, Bebel? Minha filha respondeu para a patroa: sim, Dona Sebastiana, quando eu crescer, eu vou ser doutora e vou cuidar dos animais. A Dona Sebastiana ficou muito feliz em ouvir isso e disse para minha filha: olha, Bebel, a boneca eu consigo facilmente. Já o pônei vai ser algo mais difícil. Foi aí que eu entrei na sala e repreendi minha filha, dizendo que ela não poderia ficar molando a Dona Sebastiana, que era tão bondosa para conosco. Dona Sebastiana pediu para que a minha filha fosse comer algo na cozinha. E assim que a minha filha saiu, ela disse para mim: está tudo bem. Fui eu que perguntei para ela o que ela queria ganhar de Natal. Sua filha é uma menina muito inteligente, sabe muito bem o que quer. Eu pedi desculpas à Dona Sebastiana e disse que esse fato não iria se repetir novamente. Dona Sebastiana, sorrindo, disse para mim: peço licença a você para presentear a sua filha com a boneca. O pônei, como eu disse a ela, vou ver o que eu posso fazer. Não é todo dia que a gente acha um pônei andando por aí, né? Sei da sua situação financeira, mas temos que incentivar essa vontade da Bebel de se tornar veterinária um dia. O mundo precisa de pessoas como a sua filha, que tem iniciativa desde pequena. Eu gosto muito de vocês. Permita que eu apresentei. Eu olhei para a Dona Sebastiana e disse: ok, Dona Sebastiana, se a senhora assim o deseja, eu vou aceitar. E desde já agradeço muito a senhora pela bondade. Bom, GRP, na véspera de Natal, Dona Sebastiana, durante o dia, preparou um banquete para os seus funcionários e presenteou minha filha com uma linda boneca. Minha filha ficou muito feliz, abraçou a Dona Sebastiana, agradecendo a ela pelo presente. Depois, minha filha ficou um pouco pensativa, olhando para tudo quanto era lado. E Dona Sebastiana percebeu que algo faltava ali. Notou que minha filha queria o pônei, que não estava naquele local. Então, Dona Sebastiana, vendo minha filha esconder a tristeza dela pela falta do pônei, disse para minha filha: sei que você quer o pônei, mas saiba que Papai Noel vai te levar à noite. Depois da meia-noite, quando você acordar, o pônei vai estar no seu quintal. Prometo que você vai cuidar muito bem dele. Não se preocupe, eu vou ajudar você nos cuidados com o bichinho. Minha filha ficou extremamente feliz de RP. Parecia até que ia ter um infarto, tamanha alegria que tomou posse dela. Você me perguntou, de RP, de onde minha filha tinha tirado a ideia de ter um pônei, já que vivíamos em um lugar que a maioria das pessoas não tinham pôneis. E como eu disse, eu não tinha acesso à televisão. Foi aí que eu te contei que minha filha viu um pônei num circo que visitou a cidadezinha. A Dona Sebastiana levou ela no circo e foi ali que ela viu o bendito do pônei e se apaixonou. Durante o banquete que a Dona Sebastiana deu naquele dia, a bebida acabou e a Dona Sebastiana fez questão de ir até a cidadezinha comprar mais. Quando me aproximei da mesa do banquete, me sentei ao lado de dois caboclos que trabalhavam ali na fazenda e vi que um olhou para o outro e disse: ah, esse banquete tá bom demais, hein? Mas eu não confio na patroa, não. Ouvi dizer que ela é uma fêmea do lobisomem. Nossos animais vira e mexe somem nos fundos das nossas casas. Será que ela não tem algo a ver com isso? Quando escutei isso, GRP, quando escutei essas palavras eu me revoltei e falei para os dois: vocês dois não têm vergonha na cara, não? Que história é essa de fêmea de lobisomem? Para de bestagem! Dona Sebastiana é uma pessoa muito boa. Vocês que são ingratos e têm o mal semeado no coração de vocês. Os dois olharam para mim e disseram: ah, deixa a gente, mulher. Nós só estamos conversando, não estamos fazendo nada demais. O povo fala isso por aí. Se é verdade ou não, a gente não sabe, mas desconfia. Aí eu virei para os dois e falei: oxe, se vocês não estão satisfeitos, peçam a conta e vão embora. Simples assim. Os dois disseram para mim: ela paga bem, nos trata bem, vale a pena ficar aqui. Foi aí que eu falei para eles: sendo assim, tomem vergonha na cara de vocês e sejam gratos. E guardem a opinião de vocês para vocês. Se a Dona Sebastiana escutar, ela vai ficar muito chateada e ainda pode demitir vocês.
Dona Sebastiana retornou e, conforme a tarde foi caindo, todos foram embora. Dona Sebastiana disse para minha filha: Bebelzinha, não esqueça que depois da meia-noite Papai Noel vai entregar o seu pônei. Você precisa estar dormindo e continuar a ser uma menina boazinha. Minha filha abraçou a Dona Sebastiana e eu agradeci a ela por tudo. E fomos embora. A gente trouxe bastante comida. Como tinha sobrado muita coisa do banquete, a Dona Sebastiana sempre dava para mim trazer embora para casa. E eu não era a única que trazia alimentos, não, GRP. O pessoal da fazenda também trazia. Por volta de 9 horas da noite, fomos dormir. Morávamos em uma casinha na saída da cidadezinha. Era uma casinha simples, GRP, pois era de madeira. Ali tinha somente um banheiro, uma cozinha e um quarto. Tudo muito simplesinho, porém, graças a Deus, era o nosso cantinho. Por volta da meia-noite, muitos fogos de artifício iluminaram o céu. O povo estava numa festança só. Festança essa que estava acontecendo na praça da cidadezinha. Eu acordei e fui até a janela para ver os fogos de artifício. Minha filha estava dormindo um sono profundo. Enquanto eu olhava aquela coisa bonita no céu, percebi que algo se aproximava da minha casa, GRP. Notei que aquilo era um bicho estranho puxando um pônei. Sim, um pônei pela corda. Eu coloquei as mãos nos olhos e esfreguei os meus olhos muito bem, pois achei que eu estava alucinando. A luz de fora da casa da minha vizinha era muito forte e iluminava bem a frente da minha casa. Eu olhei para aquela cena e percebi que aquilo, ao chegar em frente da minha casa, ficou em pé sobre duas patas. Aquele ser tinha pelos vermelhos, olhos amarelos, dentes gigantescos e tinha seios, como os seios de uma mulher. Aquilo olhou para a janela, levou uma das garras na boca, como que a pedir para mim silêncio. Acredite, GRP, aquilo sabia que eu estava na janela, mesmo estando na escuridão total. Depois, aquele bicho amarrou o pônei da beira da minha cerca e se posicionou sobre quatro patas novamente e correu. Eu caí sentada no chão chocada, comecei a chorar baixinho, pois entendi que realmente a Dona Sebastiana era uma fêmea do lobisomem de RP. Não tinha outra explicação. E tinha cumprido com a promessa dela. Não era o Papai Noel, mas como você mesmo disse, minha amiga de RP, era a Lulu Noel Lobisomem. Ali fiquei a pensar em que atitude deveria tomar. E quando o dia amanheceu, decidi agradecer a Deus. Não importava o que a Dona Sebastiana era. O que realmente importava era a bondade no coração dela. Quanto trabalho ela não teve para arrumar um pônei para minha filha, GRP. Ela fez isso por amor à minha menina. Como que eu poderia ser ingrata a ela e dar com a linha nos dentes sobre o ser que ela virava? Quando minha filha acordou, o dia tinha arranhado e eu estava dando água para o pônei dela. Ela ficou chocada quando viu o pônei. Correu para abraçá-lo, acariciou ele, dizendo para mim: o Papai Noel veio, mamãe, ele veio. A Dona Sebastiana conseguiu falar com ele e ele trouxe o pônei para mim. Lágrimas escorreram pelos meus olhos, GRP. Minha filha me abraçou com tanta alegria. Meu Deus do céu, eu fiquei impressionada. Não nego a você que eu estava com muito medo, porque eu senti medo sim. Eu ficava a pensar como a Dona Sebastiana reagiria quando eu a visse. Será que ela ia falar alguma coisa? Será que ela ia me mandar embora? Eu sinceramente pensei em mil coisas. E no final, quando retornamos à fazenda, a Dona Sebastiana nos recebeu com amor. Minha filha a abraçou e agradeceu a ela pelo pônei. Ela sabia que a Dona Sebastiana tinha conversado com o Papai Noel e ele tinha trazido para ela o bichinho. Dona Sebastiana apenas sorriu para mim e nunca me falou nada sobre aquela noite. Ficamos por anos trabalhando para Dona Sebastiana e quando minha filha estava com 15 anos de idade, Dona Sebastiana decidiu vender o sítio e ir embora, deixando um vazio gigantesco dentro de nós. Antes de ir embora, ela abriu uma conta para minha filha e deixou dinheiro suficiente para que minha filha pudesse se tornar uma veterinária um dia. Eu nunca pude agradecer o suficiente a Dona Sebastiana GRP. Nunca mais, durante os anos que trabalhei para ela, a vi transformada novamente. E com o tempo, meu medo interno passou. Percebi que existem seres diferentes de nós
e que uns são bons, outros são maus, mas todos somos filhos de Deus. Não sei aonde a dona Sebastiana se encontra hoje, mas agradeço a ela, pois se a minha filha é o que é hoje, é graças a ela, GRP, que sempre a incentivou, que sempre conseguiu transformar os sonhos da minha filha em realidade. Dona Sebastiana contribuiu para que a minha filha virasse uma veterinária. Gratidão a você por narrar meu relato. Que Deus abençoe você e guarde a Dona Sebastiana. Esteja ela onde estiver. Fiquem com Deus. Thaumata Borges. Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço a minha escrita Thaumata Borges, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, minha amiga querida, um resto de treva, beijos. Meus amores e amoras, muitos inscritos pediram para que eu tirasse algumas dúvidas para vocês com relação a ajudar o canal a crescer através do Pix do canal. O Pix do Eu, Você e os Mistérios da Escuridão agora é Eu, Você e os Mistérios da Escuridão, @gmail.com. Tudo junto em letra minúscula, meus amores e amoras. Já repete qual valor eu posso doar para o canal? O valor que vocês quiserem. Seja 5 centavos, 10 centavos, 1 real, até valores maiores. A ajuda, desde que seja de coração, é muito bem recebida, meus amores e amoras. Doação não se estipula valores. As pessoas doam o que quiser e como quiser, se quiserem e se assim puderem doar. Fique então esclarecido para vocês, meus amores e amoras. Prometo que sempre vou estar colocando esse áudio aí nos relatos do canal. Doem à vontade, para que assim eu possa estar comprando coisas novas para a melhoria do canal, como uma webcam nova, microfone e até mesmo fazer um banner para os fundos aqui quando eu faço a live e deixar assim tudo mais bonito para a visão de vocês. Tudo que seja benéfico ao canal, fiquem à vontade para fazer a doação. Não esqueçam. O Pix do canal é Eu, Você e os Mistérios da Escuridão, @gmail.com. Tudo junto e sem letra maiúscula. Sempre vai estar fixado no comentário principal e na descrição do canal. É só copiar e colar para realizar o Pix. Um beijo no coração de vocês. Tamo junto e misturado. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora para a Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa. E eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixe curtir like, compartilhe os vídeos e dê uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras, que eu amo. Também vou convidar vocês, caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial, Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela
Ô, Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu, Vocês, Mistérios da Escuridão da GRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desejar a vocês gratidão. Extrema salve também para Silmara Santos, Samer Araújo, Ulisses Vera de Melo, Sônia Rossi, Serpente 8566, Patrícia Teles de Souza, Maria Joana de Paula, Maria do Socorro Silva, Evaldo Ribas, Nilce do Lago, Eliana Mendes, Edilene Paulino, Luciana Mendes, Cássia Marina Lair Moraes, Elizabeth Mino Vandiva Lima de Almeida, Carlos de Curitiba, Mirna Aparecida da Silva, Andréia Lima, P. Silva, Márcia Salles, Newton Franzon, Ermira Eustáquio da Silva, Carlinha Diva do Paraná, Brenda Lilian Correia, Ana Cláudia de São Gonçalo, Rio de Janeiro. O grupo da Anarquia Bruxítica Irmãos Metralha Místico, Mazinha Ragno, Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão, Cláudia Motoro, sozinho das filhas Lei Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Pleite, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do meu Chiqueque, Elias André e seu filho lindo Elis André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Alves Xavier e sua linda filha Gabi Xavier, Lucimari Silva da Bahia, Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda, Dona Margarida. Jaqueline Majeski, de Curitiba, Paraná. Do Céu Cândido e seu filho lindo, Gabriel. Felipe Daniel Carvalho. Letícia Carvalho, sua linda sobrinha, Brenda. Cici das Estrelas, seus filhos lindos. Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O hash Treva Salve é simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um Restreva Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.